Wicked, um dos maiores sucessos da Broadway, está de volta ao Brasil para uma nova experiência. E não é igual aos outros não, viu? Tá tudo novinho em folha, com muitos segredos, muita coisa bonita nesse grande musical. E o nosso repórter expert em musicais, William Amorim, foi ver de pertinho esse grande espetáculo. Vamos conferir. A atual montagem de Wicked é uma prova de que o teatro musical brasileiro ganhou respeito internacional. O espetáculo esteve no Brasil em 2016 como uma réplica do show da Broadway. Mas dessa vez, o criador Stephen Schwartz confiou no time brasileiro e autorizou uma montagem original do espetáculo. O público vai encontrar novos cenários, figurinos e efeitos, mas para a tranquilidade dos fervorosos fãs, o musical traz novamente Mira Ruiz no papel de Elphaba. Foi desafiador de voltar para a estamina e para o físico da personagem, sabe? Isso foi difícil, de reacostumar com o quanto que é esse crossfit aqui que a gente faz. Mas de resto aí foi tipo descobrir as novidades, sabe? Descobrir como que seria. Foi difícil tecnicamente, a gente criou um espetáculo em tempo recorde, muito grande, né? Então, as previews, a gente usou cada preview para ajustar muito o espetáculo e grandes mudanças em muito pouco tempo. Isso foi desafiador. A preparação da atriz para viver a bruxa verde mais famosa do teatro musical não é simples e toda a caracterização dura cerca de uma hora e meia. Mudou o tom, mas de forma, e a forma de desenhar. Mas, na verdade, é só uma maquiagem básica. Se você parar para olhar a maquiagem, ela é como se eu tivesse passado uma base deles, desenhado os meus olhos, e aí a gente faz isso pro palco. Só que, por acaso, a base dela é verde. Então, dessa vez, o Joe mudou um pouquinho o tom. E no segundo ato também a gente colocou umas cores, enfim, ficou bem legal. A trama explora os bastidores do clássico Mágico de Oz, dando explicações de como surge o Homem de Lata, do porquê o leão é covarde e por qual motivo a Elphaba se irrita tanto com a Dorothy. No entanto, o principal foco da trama é a relação de amor, ódio e amizade entre a bruxa má do Oeste e a popular Glinda, que mais uma vez é vivida por Fabi Bang. Eu acho que é a magia da relação das duas. E coincidentemente, assim, é exatamente o que a minha relação é com a Mira, né? A gente tem virtudes diferentes, a gente tem temperamentos diferentes, mas a gente se respeita e aprende tanto uma com a outra que isso é o fantástico da nossa relação, assim, porque a gente consegue, e o porquê da gente conseguir contar essa história com tanta verdade. Abordando temas como bullying, empoderamento feminino e fake news, o Wicked se torna atual, mesmo estando há 20 anos em cartaz na Broadway. No Brasil, o espetáculo foi revolucionário, pois criou uma fanbase tão forte que garantiu que a nova montagem vendesse antes mesmo da estreia mais de 40 mil ingressos. Comoção, né, da galera querer vir fantasiada e, enfim, querer deixar uma lembrança com a gente, é um reflexo do que o show de fato causa, né, no público. E eu acho que essa capacidade que a Glinda e a Elphaba têm de cativar as pessoas, por serem muito humanas, né? Elas são duas personagens muito humanas, elas têm multifacetas, elas não são o bom ou o mal, elas carregam o estereótipo de cada um, mas elas, na essência, são super humanas. Além de um novo visual, o Wicked ganhou novos efeitos especiais e até fogo vocês vão ver aqui nesse palco. Fora isso, a cena mais famosa e aguardada do musical, que é quando a Elphaba voa, foi repensada e tem tirado o fôlego do público. Isso porque ela acontece por cima da plateia, graças a uma estrutura que nunca foi vista antes em um espetáculo aqui no Brasil. Durante a operação, a gente tem dois técnicos que ficam dedicados a isso, mas, do modo geral, no dia a dia, são 5 pessoas envolvidas em todo o cuidado, toda a segurança e o cumprimento desses protocolos. A atual montagem de Wicked também traz novidades no elenco, como o talentoso Thiago Barbosa, que inovou ao propor um fieiro bissexual, e Marcelo Médici, que trouxe um toque a mais de humor, interpretando o Mágico de Oz. O Wicked está em cartaz no Teatro Santander, que fica no shopping JK Iguatemi, aqui em São Paulo. Para você garantir os seus ingressos, basta você entrar no site que está aparecendo aí na sua tela ou vir aqui na bilheteria do teatro.